Toma. Mascavo. Não, tu me lá e ver. Lá, pai. Não, meu Bernali Express. Malinca. Já está por ali. Já está por isso aí. Ai, tô. É creme, velho. Vem creme. Já vem, já. Sama e creme. Já, depois de posto lá. Vai, deixa eu roubar o outro ali. Não. I'm so wild, it's so good. Good day, Paul. What up, Paul?